A comunidade evangélica também utiliza o período de carnaval para reflexão e retiros religiosos. Ele esteve lá também, o Austin Luiz. É uma comunidade, inclusive, olha, vamos ver os detalhes. Período de carnaval, e é sempre importante a gente mostrar não só o que o carnaval representa para aqueles que gostam de brincar, para aqueles que gostam de se divertir. Muitos estão neste exato momento nas praias de todo o país, outros fazem passeio, outros resolvem fazer uma viagem com a família. Mas nós estamos aqui nessa igreja onde jovens, adolescentes, as famílias se reúnem para um retiro carnavalesco. Quantas pessoas hoje já estão aqui confirmadas na igreja? Hoje aqui na sede nós temos cerca de 750 pessoas, né? São vagas limitadas, então temos 750 inscrições aqui. Na Metropolitana em Santa Rita, cerca de 450, Campina Grande mais 400 e no interiores mais um bocado, então são cerca de 1.700 jovens aqui na Paraíba. Agora, pastor, louvar a Deus num momento como esse, vários exemplos de pessoas que no ano passado vieram para a igreja, deixaram de brincar, nada contra quem brinca, mas louvar a Deus é importante, né? Louvar a Deus é importante, né? O carnaval é tido como a festa da carne, mas aqui a gente celebra justamente a carne de Cristo, né? O sacrifício de Cristo, o amor dele por nós. E aqui nós estamos celebrando o amor de Deus, a paixão que nós temos pelo Evangelho e pela palavra de Deus. Bom, a gente vê aqui, inclusive, as crianças chegando aqui, ó, com as famílias, né, para louvar a Deus. Deixa uma palavra, uma mensagem para os jovens, para as crianças nesse momento, que estão brincando o carnaval e muitos que poderiam estar aqui, mas é questão de muito de gosto, né? Que mensagem fica a sua? Qual é o seu nome? Letícia, que Deus é o caminho da vida. E se você louva Ele, você tá no caminho certo. Ele só traz coisa maravilhosa pra sua vida. Você deveria muito seguir Ele, porque Ele só vai fazer sua vida melhorar e ficar muito melhor na sua vida. É verdade. Deus é tudo, né? Deus é tudo e é verdade.